8. Isso vai estar mal, foda-se. Foda-se, fiquei demasiado agora, filho. Sexy, mas ali tens que puxar no, há bocado quando o fiquei man, branco, caralho. Olha, olha, dá outro, pumba. Viste? One tap, para o gajo. Foi bonito. Não, mas quando os menos vieram do meio dos auxiliares, tu depois escondeste, caralho.